Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vatican Media e Vatican News, que passa a transmitir a partir de agora a oração mariana conduzida pelo Papa Francisco neste 22º domingo do tempo comum. Com vocês nesta transmissão, Bianca Fracalvieri. Os fiéis já estão na Praça São Pedro aguardando o Santo Padre neste último final de semana de agosto. E a temperatura neste momento é de cerca de 30 graus e céu azul em Roma, como vemos por essas imagens. Uma saudação especial a todas as emissoras sintonizadas conosco, de modo especial Rádio Fé e Luz de Campinas, São Paulo, Web TV Tropicana na Paraíba, Rádio SOS Vida, Web Rádio Pés de Cristo de São José dos Campos, Rede Evangelizar de Rádio e Televisão e também IWTN TV. Uma saudação também a você que nos acompanha através do nosso site e das nossas páginas no YouTube e no Facebook. As imagens enquadram a janela de onde o Papa Francisco então vai rezar o Ângelus, como é tradição, todos os domingos com os fiéis e peregrinos. Os peregrinos numerosos, estes que são os últimos dias de férias para os italianos. Olha só, vemos a praça, muitos também estão ali na sombra, debaixo do colunato, para evitar esse calor que está aqui em Roma. Pois é, são os últimos dias de férias, estradas cheias neste final de semana, com as famílias então regressando para casa. Daqui a alguns dias as escolas reabrem para mais um ano letivo, que se espera seja presencial para todos os estudantes. Enquanto nós aqui no Vaticano nos preparamos para mais uma cobertura de uma viagem pontifícia, pois é, daqui a duas semanas o Papa Francisco parte para Budapeste, na Hungria, e também para a Eslováquia. O Papa Francisco, que prossegue suas inúmeras audiências no Vaticano esta semana, por exemplo, ele recebeu a Nobel da Paz, Nadia Muradi. Nádia, que agradeceu por ser recebida pelo pontífice, trata-se do terceiro encontro entre os dois. Discutimos, disse ela, a importância do apoio aos yazidis e às outras comunidades minoritárias no Iraque. E à luz dos eventos chocantes no Afeganistão, escreveu ela em sua conta no Twitter, trocamos ideias sobre a defesa das mulheres e sobreviventes da violência sexual. Essa então foi uma das audiências do Papa Francisco esta semana aqui no Vaticano. Outra audiência foi ontem a um grupo da Associação Lázaro, um grupo que nasceu na França, que acolhe moradores, pessoas em situação de rua, não só acolhe, mas vive, compartilha as suas casas com essas pessoas. E o Papa Francisco, então, recebeu ontem um grupo na Sala Paulo VI, ouviu testemunhos emocionados das pessoas que estavam ali contando as suas experiências. E olha só, então, as cortinas agora se abrem e vamos nos preparar para ouvir o Papa Francisco, que saúda a multidão reunida na Praça São Pedro. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Evangelho da liturgia de hoje. O evangelho da liturgia de hoje mostra alguns escribas e fariseus surpresos com a atitude de Jesus. Estão escandalizados porque os seus discípulos pegam um alimento antes das tradicionais abluções rituais. Pensam entre si. Este modo de proceder é contrário à prática religiosa. Anche noi potremmo chiederci. Também nós poderíamos nos perguntar, por que Jesus e os seus discípulos ignoram essas tradições? No fundo, não são coisas ruins, mas bons hábitos rituais
simples lavagens antes de pegar o alimento. Mas por que Jesus não está atento? Porque para ele é importante restabelecer a fé ao seu centro. No Evangelho, nós vemos isso continuamente, este restabelecer a fé no centro. E evitar um risco que vale para aqueles escribas, como também para nós. Observar formalidades externas, colocando em segundo lugar o coração da fé. Também nós, muitas vezes, maquiamos a alma. A formalidade externa. E não o coração da fé. Este é um risco. É o risco de uma religiosidade da aparência. Aparecer bem por fora, esquecendo de purificar o coração. Há sempre a tentação de sistematizar Deus com alguma devoção exterior, mas Jesus não se contenta com este culto. Jesus não quer exterioridade. Ele quer uma fé que chegue ao coração. Com efeito, logo em seguida, chama a multidão para dizer uma grande verdade. O que torna impuro o homem não é o que entra nele vindo de fora, mas é de dentro do coração humano que saem as más intenções. Mas essas palavras são revolucionárias, porque na mentalidade de então se pensava que alguns alimentos ou contatos externos tornassem impuros. Jesus inverte a perspectiva. Não faz mal o que vem de fora, mas o que nasce de dentro. Queridos irmãos e irmãs, isso diz respeito também a nós. Com frequência, pensamos que o mal provenha sobretudo de fora, dos comportamentos dos outros, de quem pensa mal de nós, da sociedade. Quantas vezes damos a culpa aos outros, à sociedade, ao mundo, por tudo aquilo que nos acontece? É sempre culpa dos outros, culpa das pessoas, de quem governa, do azar e assim adiante. Parece que os problemas chegam sempre de fora e passamos o tempo a distribuir as culpas. Mas passar o tempo culpando os outros é perder tempo. Torna-se nervoso, ácido e mantém-se Deus longe do coração. Assim como aquelas pessoas do Evangelho que se lamentam, se escandalizam, fazem polêmica e não acolhem Jesus. Não se pode ser realmente religioso na lamentação. A lamentação envenena. Leva a raiva ao ressentimento e a tristeza do coração que fecham as portas a Deus. Peçamos hoje ao Senhor que nos liberte de culpar os outros, como as crianças. Que sempre dizem, não, não fui eu, foi o outro. Peçamos na oração a graça de não desperdiçar o tempo poluindo o mundo com reclamações, porque isto não é cristão. Jesus nos convida a olhar a vida e o mundo a partir do nosso coração. Se olharmos dentro de nós, encontraremos quase tudo aquilo que detestamos fora. E se com sinceridade pedirmos a Deus para purificar o coração, aí sim começaremos a tornar o mundo mais limpo. Porque há um modo infalível para vencer o mal. Começar a derrotá-lo dentro de nós.
Os primeiros padres da igreja, os monges, quando se perguntavam qual é o caminho da santidade, como devo começar? O primeiro passo, diziam, é acusar a si mesmo. Acusa a si mesmo. Acusação de nós mesmos. Quantos de nós, no dia, em algum momento do dia, da semana, é capaz de acusar a si mesmo dentro? Sim, essa pessoa me fez isso, mas eu. Eu faço o mesmo. Eu faço assim. É uma sabedoria aprender a acusar a si mesmo. Tentem fazer isso. Fará bem. A mim faz bem quando consigo fazer. Mas faz bem, a todos fará bem. Que a Virgem Maria, que transformou a história através da pureza do seu coração, nos ajude a purificar o nosso, superando, antes de tudo, o vício de culpar os outros e de reclamar de tudo. Angelus Domini, nunc abit Maria. Et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus et benedicto frutto ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus et benedicto frutto ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tui mulieribus et benedicto frutto ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix. Digne ficiamur promissionibus Christi. Gratiam tuam, quaesum Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante, Christi Filii tui, incarnationem coniovium, per passionem eius et crucem, ad resurrectionis gloriam perducamur. Per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine. Et lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiutorum nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Amen. Rezamos então o Ângelus com o Papa Francisco, recebemos a sua bênção apostólica e agora o Papa então saúda os fiéis e peregrinos. Queridos irmãos e irmãs, acompanho com grande preocupação a situação no Afeganistão e participo do sofrimento das pessoas que choram por quem perdeu a vida nos ataques suicidas ocorridos na quinta-feira passada e daqueles que buscam ajuda e proteção. Confio à misericórdia de Deus Onipotente, os defuntos, e agradeço a quem trabalha para ajudar aquela população tão provada, de modo especial as mulheres e as crianças. Peço a todos que continuem a assistir os necessitados e a rezar para que o diálogo e a solidariedade levem a estabelecer uma convivência pacífica e fraterna e ofereçam esperança para o futuro do país. Os momentos históricos como este,
Não podemos permanecer indiferentes. A história da Igreja nos ensina isso. Como cristãos, esta situação nos compromete. Por isso, dirijo um apelo a todos a intensificar a oração e a praticar o jejum. Oração e penitência. Este é o momento de fazê-lo. Estou falando seriamente. Intensificar a oração e praticar o jejum, pedindo ao Senhor misericórdia. Misericórdia e perdão. Estou próximo à população, ao estado venezuelano de Mérida, atingido nos dias passados por inundações. Rezo pelos mortos e seus familiares e por quem sofre por causa desta calamidade. Dirijo uma saudação ao movimento Laudato Si. Obrigado por seu empenho em prol da nossa casa comum, de modo especial por ocasião do Dia Mundial de Oração pela Criação e o tempo da criação. O grito da terra é o grito, e o grito dos pobres estão se tornando sempre mais graves e alarmantes e pedem uma ação decisiva e urgente para transformar esta crise em oportunidade. Saúdo todos vocês, romanos e peregrinos de vários países. De modo especial, saúdo o grupo dos noviços salesianos e a comunidade do Seminário Episcopal de Caltanisseta. Saúdos fiéis de Zagreb e do Vêneto. E o grupo dos alunos e pais e professores da Lituânia. Os jovens da Crisma de Ossossoto. Os jovens de Malta que realizam um itinerário vocacional. E os que fizeram um caminho franciscano de Gúbio até Roma e que iniciam uma via crucis, uma via sacra com os pobres nas estações ferroviárias. Uma saudação especial aos fiéis reunidos no Santuário da Europa, da festa de coroação da Nossa Senhora Negra. Que a Virgem Santa acompanhe o caminho do povo de Deus no caminho da santidade. E a todos desejo um bom domingo e, por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Buon pranzo, um bom almoço e arrivederci. Até logo. Assim o Papa então se despede dos fiéis e peregrinos reunidos na Praça São Pedro. Esta oração Mariana do Ângelus então fica marcada por este premente apelo do Papa Francisco em prol da paz no Afeganistão. O Papa pediu então oração e jejum para intensificar essas práticas em prol da paz neste país. Para mais informações, não se esqueça de consultar o nosso site vaticanews.va/pt. Ali você encontrará todas as informações. Dos estúdios da Rádio Vaticano, um bom domingo a todos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.